sejam todos bem-vindos a essa celebração. Intenções da Santa Missa. Aniversariantes: Adriana Lins, Raul Pereira, Zuleide Paz, Hilda Ferreira. Súplica pela saúde de Helenita de Carlos Santos, Tereza Neiva, Estela Maria, Fátima, Hamilton Burrato e pela cirurgia de Lorena Magalhães Maciel. Um ano de falecimento. Olhe em memória de Felipe Iudete, Rui Pereira da Costa, Adolfo Albuquerque, Joaquim Saturnino de Souza, Djalva Maria de Souza, Maria de Souza Ferraz, Alzenir Ferraz, Maria das Graças Guedes, Humberto Duque de Souza, Bruno Lima de Souza. Irmãos e irmãos, irmãs, o Senhor nos concede a alegria de celebrar em um só dia a festa de todos os santos e santas. Pelos testemunhos dos santos, experimentamos a santidade de Deus, que nos envolve em seu amor e conduz os nossos passos. Celebrando a Páscoa de Jesus neste dia, damos graças ao Pai pela sua santidade presente em nossa história e pelo testemunho de tantos homens e mulheres que viveram a criatividade de serem fiéis a Jesus mesmo. Canto todo de pé e canto da entrada. Senhor, tem parado no santuário pra te louvar. Senhor, tem parado no santuário pra te louvar. Quem tem as mãos limpas e o coração puro, sabe amar. Quem tem as mãos limpas e coração puro, quem não é valoroso e sabe amar. Boa noite, meus irmãos. É com alegria, mas é sempre uma alegria muito grande estar com vocês. Iniciemos esse ato de fé invocando a Trindade Santa. Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos, nos coloquemos diante de Deus. Hoje celebramos todos os santos. Poderíamos até dizer, mas se eu disser, vocês não vão acreditar, que hoje é o nosso dia, né? O dia de todos os santos. Nascemos para ser santo, mas, infelizmente, ainda temos uma longa caminhada a percorrer.
mas reconheçamos os nossos pecados, imploremos a misericórdia de Deus e, se estivermos com o coração arrependido, com certeza Deus virá em nosso favor e maravilhas acontecerão na nossa vida. Imploremos a graça do perdão cantando. Senhor, conduza à vida eterna. Amém. Na alegria do perdão, cantemos o hino de louvor. Glória. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. Amor e celeste, os que foram celebrar numa só festa os méritos de todos os santos,
concedei-nos por intercessores tão numerosos a plenitude da vossa misericórdia, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar e com atenção vamos ouvir o que Deus nos fala na liturgia da palavra. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um outro anjo que subia do lado onde nasce o sol. Ele trazia a marca do Deus vivo e gritava em voz alta aos quatro anjos que tinham recebido o poder de danificar a terra e o mar, dizendo-lhes: não façais mal à terra, nem ao mar, nem às árvores, até que tenhamos marcado na fronte os servos do nosso Deus. Ouvi então o número dos que tinham sido marcados. Eram 144 mil, de todas as tribos dos filhos de Israel. Depois disso, vi uma multidão imensa de gente de todas as nações, tribos, povos e línguas, e que ninguém podia contar. Estavam de pé diante do trono e do Cordeiro. Trajavam vestes brancas e traziam palmas na mão. Todos proclamavam com voz forte: a salvação pertence ao nosso Deus, que está sentado no trono e ao Cordeiro. Todos os anjos estavam de pé em volta do trono e dos anciãos e dos quatro seres vivos, e prostavam-se com o rosto sobre por terra diante do trono e adoravam a Deus dizendo: amém. O louvor, a glória e a sabedoria, a ação de graças, a honra, o poder e a força pertencem ao nosso Deus para sempre. Amém. E um dos anciãos falou comigo e perguntou: quem são esses vestidos com roupas brancas? De onde vieram? Eu respondi: tu é que sabes, meu Senhor. E então ele me disse: esses são os que vieram da grande tribulação. Lavaram e alvejaram as suas roupas no sangue do Cordeiro. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É assim a geração dos que procuram o Senhor. É assim a geração dos que procuram o Senhor. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoou, porque ele a tornou firme sobre os mares e sobre as águas a mantém inabalável. É assim a geração dos que procuram o Senhor. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras e um sente coração? Quem não dirige sua mente para o crime? É assim a geração dos que procuram o Senhor. Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus e Salvador. É assim a geração dos que o procuram e do Deus de Israel buscam a face. É assim a geração dos que procuram o Senhor. É assim a geração dos que procuram o Senhor. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, vede que grande presente de amor o Pai nos deu, de sermos chamados filhos de Deus, e nós o somos.
Se o mundo não nos conhece, é porque não conhece o Pai. Caríssimos, desde já somos filhos de Deus, mas nem sequer se manifestou o que seremos. Sabemos que, quando Jesus se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque o veremos tal como Ele é. Todo o que espera nele purifica-se a si mesmo, como também ele é puro. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo disserem todo tipo de mal contra vós, por causa de mim, alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Palavra da salvação. Podemos sentar, irmãos. Meus prezados irmãos, convido a olhar para o irmão que está sentado do lado direito, do lado esquerdo, e diga a ele: você nasceu para ser santo. Você percebeu que ele não acreditou? É, a vida é assim. Nós ainda não nos conscientizamos que esta é a nossa vocação, não é? Agora, há poucos dias atrás, nós tivemos lá no sertão a canonização, a beatificação de Penigna, né? Aquela jovem que morreu para preservar a sua pureza de corpo e para salvar um voto que ela tinha feito de fidelidade a Deus. Fico eu a pensar, se nós nos conscientizássemos que a santidade é a nossa vocação, o nosso comportamento seria diferente. Lembro-me bem, no tempo em que ensinava, normalmente nós perguntávamos às crianças qual a sua vocação. E os meninos, as meninas diziam: ah, eu quero ser engenheiro, eu quero ser médico, advogado, né? Raramente alguém dizia: eu quero ser professor, que isso não dá futuro mesmo, né? Então, era interessante perceber que todos apresentavam a sua vocação. No entanto, esta vocação que as crianças e nós talvez tenhamos dito no passado, esta é uma vocação secundária, porque a vocação primária de cada um de nós é a santidade. Quando nós falamos em santidade, o primeiro pensamento que vem à nossa mente são os santos que estão nos altares das igrejas. Não precisa ser tão extremista, não precisa querer tanto. Há poucos dias atrás nós tivemos finados.
E nós dizemos quando vamos ao cemitério: eu estou indo a um campo santo. Você nega que nos cemitérios da vida, que estão espalhados por esse mundo, ali tem tantos santos, pessoas que não foram reconhecidas pela Igreja, que não tiveram o seu nome no livro, não é? No cânon romano. No entanto, não podemos negar. Por exemplo, agora mesmo, lembro-me bem, eu estou com 37 anos de padre, quando eu comecei no seminário, quando se falava em Padre Cícero, todo mundo olhava assim pelo canto dos olhos, né? Isso é coisa de matuto, isso é coisa de interior. Foi, não é, punido pela Igreja. E ninguém conseguia perceber a beleza de uma vida de um Padre Cícero. Um homem de uma obediência imensa, que mesmo sendo padre, e a proibição de celebrar nunca tinha chegado a ele, mas quando ele soube ou ouviu falar, ele se limitou simplesmente a assistir a sua missa. Agora, passado tantos anos, a Igreja, graças a Deus, ela pode até tardar, mas ela, quando Deus quer, ninguém impede. Agora a Igreja está vendo os sinais de santidade de um Padre Cícero. Quem pode negar a santidade? Eu conheci de perto, visitei não sei quantas vezes no Hospital Português, a santidade de um Frei Damião, não é? É santo, com certeza. E tantas outras pessoas que nós conhecemos, um Helder mesmo, do Helder, quem pode negar a simplicidade e a humildade? Então a gente sempre pensa em santo uma coisa assim muito extraordinária. Santo é igual a nós, só com uma diferença: a alegria do coração do santo é fazer a vontade de Deus, não é? Infelizmente, o nosso ser ainda não atingiu esse nível de fidelidade, de crescimento espiritual. Nós ainda somos daquele que vamos à missa e começamos cantando, vibrando: te amarei, Senhor, te amarei, e na primeira esquina nós caímos na esparrela, não é? Então, os nossos votos de amor ainda são muito parecidos com o de marido e de mulher, não é? Olha, eu já fui padre muito casamenteiro, e quantas vezes eu vi o casal na minha frente, emocionado, lágrimas rolando: te amarei por toda a vida. Teve um que eu fiz o casamento, foi o casamento mais badalado que eu fiz em Recife, 700 e tantas pessoas na Basílica do Carmo, e cruzo com esse bendito no aeroporto do Galeão e olho para ele e faço: fulano, que bom te ver, quando é que eu vou ter a alegria de batizar os teus meninos? Ele foi namorado e noivo por 5 anos. Ele olhou para minha cara e disse: padre, se eu disser ao senhor que eu já estou separado com outra, não é? Mas fazia juras de amor, e foi assim, é a vida, não é? As nossas juras de amor ao nosso Deus ainda não é daquela radicalidade onde eu digo: eu entrego todo o meu ser e a alegria do meu coração é fazer a tua vontade. Mas é preciso que nós compreendamos que a queda só existe para quem se propõe a caminhar, não é? Eu digo sempre que os medíocres não caem, que os medíocres já estão na lama. Então não fique desesperado: ah, eu caí, eu cometi esse ou aquele pecado. Que bom que você caiu, reconheceu a sua fragilidade, reconheceu a sua impotência, reconheceu o seu nada. Essa é a melhor hora da vida. Porque quando eu percebo que eu sou argila, quando eu percebo que eu sou barro nas mãos desse grande oleiro, nas mãos desse grande artista, eu deixo de lado, né, o meu orgulho, a minha prepotência, e eu vou dizer, não é, sou servo inútil. O santo é aquele que tem a consciência que não é ele, mas é aquele que o chamou, aquele que o consagrou agindo nele. Por isso que o santo vai dizer sempre: sou servo inútil. Quantas vezes Paulo usou essa expressão?
usava até a expressão eu apóstolo como que um abortivo, porque ele não reconhecia as maravilhas. Não é que ele não reconhecesse as maravilhas que Deus estava operando, mas ele sempre se sentia indigno para a grandeza da missão. Então eu penso que o santo, ele é revestido dessa humildade que faz ele perceber: eu nada sou, mas ao mesmo tempo eu sou quando Deus em mim se manifesta. O santo se abre à ação do Espírito, não é? Não é a minha vontade, mas é a vontade daquele que me chamou. Nós dizemos que seja feita a vontade de Deus. Quantas vezes nós repetimos isso ao longo de nossa vida? Mas triste do nosso Deus se a vontade dele não coincidir com a nossa, não é? É assim, somos limitados, somos frágeis. Mas penso que não podemos desistir, não é? Não existe o operário da última hora. O que importa para Deus não são as horas que eu caminhei com Ele, não é? Deus não conta a quantidade de horas, Deus conta a fidelidade. Então, no operário da última hora, se o meu coração está arrependido, se o meu coração está contrito, eu receberei a mesma paga que o operário da primeira hora recebeu, porque a bondade e a misericórdia de Deus é sem limite. Ah, irmãos, como é belo esse texto que nós ouvimos por primeiro. Diante do trono, ou seja, diante de Deus, estarão o número de 144. 1 mais 4, 5, 5 mais 4, 9. 9 dividido por 3 é 3. Então, diante de Deus estarão aqueles que tiveram como referência o Pai, o Filho e o Espírito Santo. O santo é aquele que está sempre focado na Trindade. É aquele que percebe que a Trindade é o modelo, é o ícone maior. Olhando para a Trindade, a Trindade é como se fosse um espelho, onde eu busco me ver na Trindade. Ora, me ver na Trindade, me ver envolvido pela Trindade, é me ver amado por Deus. É isso que nós precisamos entender. O santo é aquele que percebe que não é santo porque ele é bom. O santo percebe que ele é santo porque Deus é bom. Os meus atos de bondade, os seus atos de bondade, não é porque nós somos grandes coisas, não. Porque o próprio mestre, quando foi chamado de bom, ele perguntou: por que me chamais de bom? Bom só o Pai. Então, o Pai é eternamente bom. E quando o meu coração é envolvido pelo amor do Pai, eu vou buscando a santidade. Por isso que a santidade é um projeto diário. Não deixe para ser santo amanhã. Talvez amanhã não exista para mim e para você. O santo é aquele que tem a consciência que hoje é o tempo que eu tenho. A única coisa certa que eu tenho é hoje. O amanhã é uma incógnita para mim. Então eu quero ser santo hoje. Se Deus me permitir 24 horas, que eu também seja amanhã. Então o santo vive a graça de Deus no momento presente. O santo não deixa para quando eu me aposentar, quando os meninos estiverem grandes, quando eu tiver um tempinho, aí eu vou ser santo. Não, nós nunca vamos encontrar tempo para a santidade, porque os apelos do mundo, as seduções do mundo são muito grandes. Então o santo é já. É aquele que passou pelas grandes tribulações. Não pense que os santos, não é, nasceram santos. Não, nasceram em condições de conquistar a santidade, mas eles fizeram uma caminhada, não é? Então a santidade, ela é conquistada no dia a dia, com as minhas quedas, com os meus momentos de glória, onde Deus vai ser louvado na minha vida. O importante é não desistir. Dificuldades? Sim, sempre tereis. Olha, quando eu penso numa Terezinha que dentro de um convento, viu? Olha, às vezes a gente pensa assim: ah, no convento deve ser muito fácil, no seminário deve ser muito fácil. Tu sabe as misérias com quem tu convive, né? Eu também sei as misérias com as quais convivi.
né? Padre e freira é igual macaxeira. Os melhores estão embaixo da terra, ou seja, estão mortos. Porque quem está vivo é porque não presta. Ainda precisa ainda pagar muito dos seus pecados. Está entendendo? Então, não fique pensando que o santo, né, em volta dele era tudo fácil. Não. Terezinha tinha uma freirinha miserável lá que jogava água na cara dela quando estavam lavando roupa. E olha, toda salpicada pela aquela triste freira, quando a aguinha batia nela, ela dizia: são verdadeiras pérolas, né? Só um santo é capaz de um negócio desse, né? A gente mandava logo para um bom lugar, né? Mas não, Terezinha, não. Isso é Deus me testando. Então, o santo é aquele que vai sendo testado por Deus, mas não desiste, porque ele sabe que esse é o seu fim, é a sua vocação, não é? O santo conta até 10, né? Irmãos, no cemitério, no dia 2, nós fomos ao Campo Santo, e lá santos ocultos estão enterrados. Nas nossas igrejas, santos também estão, para que nós olhemos e vejamos que eles são referência para a nossa vida. Mas diz o texto que os santos são aqueles que vieram das grandes tribulações e tiveram as suas vestes lavadas com o sangue do Cordeiro, né? Oxalá, quando nós chegarmos na Pátria Celeste, possamos ouvir do meigo Rabi da Galiléia a voz: vinde, benditos de meu Pai. Oxalá, nessa hora, nós tenhamos a alegria de perceber que o nosso nome está escrito no livro da vida. O santo é, portanto, este que é firme, que é forte na sua vocação. Mas o que fazer para conquistar a vocação, ou melhor, a santidade? Aí você vai dizer: ah, eu assisti não sei quantas missas, eu rezei não sei quantos terços. Isso são caminhos, mas só isso aí não resolve. Ah, eu dei não sei quantas cestrinhas básicas, isso também não resolve. A santidade, ela pede de nós um coração contrito, um coração humilhado. E por mais que façamos, vamos dizer: sou servo inútil. As bem-aventuranças nada mais é do que a atualização do decálogo, né? Aqui é o caminho da santidade, que o Senhor Jesus atualizou. No passado foi dado o decálogo, e aí, no Novo Testamento, aqui está a síntese da doutrina, aqui está o caminho da santidade. Não desista. Aí você vai pensar: aonde é que eu vou ser santo? Eu diria: sabe qual é o lugar mais complicado para ser santo? Na nossa casa, né? Não é em vão ditado: quer saber quem é fulano? Vai morar com ele, né? Então é no lar, é no ambiente do lar que nós vamos exercitar a nossa santidade, porque é no lar que nós revelamos as nossas imperfeições. Vocês só me veem uma vez na vida, ou melhor, fazia 8 meses que não me viam. Deve estar pensando: ele é tão santo, vem morar comigo para tu ver a miséria, né? Então, o santo é aquele que não desiste. Mesmo aqui e acolá, as minhas imperfeições aparecendo, mas para que eu te ajude a ser santo, é necessário que você também me ajude. Então, nós conquistamos a santidade na correção fraterna, não é? Não é aquela coisa: eu vou chegar para o outro, você tem esse defeito, você não presta, não. São Paulo falava tanto da correção fraterna. Quando a gente tem amor pelo outro, a gente faz a correção fraterna. Isso não é fofoca, não. Fofoca também existe no meio da igreja, mas não é essa coisa que Deus quer de nós. É eu me preocupando com o outro, porque eu quero que ele atinja a santidade. E assim, todos nós vamos crescendo, crescendo na ação do Espírito, não é? E acreditar que o Espírito age na igreja e fora da igreja. Por isso que é preciso estar atento aos sinais dos tempos, né? Jesus deixava bem claro: eu tenho outras ovelhas que não são desse aprisco, delas eu devo também cuidar. Então não pensemos que os santos estão só dentro da igreja, não. Lá fora,
até aqueles que não estão exercendo a vida religiosa, a sua religião, praticando, mas que as suas atitudes falam bem mais alto. Então, oxalá chegue o dia que a gente deixe de falar, que a gente se liberte de muitas praticazinhas que não levam a lugar nenhum, mas que o nosso coração esteja aberto para amar, o nosso coração esteja aberto para perdoar, não é? O nosso coração esteja aberto para fazer o outro crescer. O santo se preocupa com o irmão, não para fofocar a vida dele, mas para que ele conquiste o projeto de Deus. Por isso que, ao ler o texto sagrado, penso eu que a gente deve sempre fazer aquela pergunta: Senhor, o que esse texto quer dizer para a minha vida? Senhor, o que posso fazer para adequar a minha vida às exigências do Evangelho? É por isso que a palavra de Deus, ela não caduca, porque ela é sempre dinâmica. Deus vai falar hoje para mim, para você, e o mesmo texto, se você fizer a leitura dele todo dia e suplicar que o Espírito Santo fale ao teu coração, você vai perceber que aquele texto não envelheceu, não caducou, ele continua atual. Então, que nós saibamos orar com a palavra de Deus, né? Que nós saibamos nos colocar diante do espelho. O meu espelho é o Senhor Jesus. Quando eu olho para ele e deixo que a luz dele envolva todo o meu ser, a santidade vai brotar, vai fluir de uma forma extraordinária, não é? E nós vamos sentir um gozo na alma, não é? Não é essa alegria que o mundo oferece, é uma alegria duradoura que vem da presença do Espírito Santo. Portanto, eu preciso me conscientizar, e você também, que nascemos para a santidade. Que Deus seja o Senhor de nossa vida, que Deus ocupe os espaços do nosso coração, que tudo em nós seja de verdade para honra e glória dele. E quando chegar o apagar das luzes de nossa vida terrena, que nós possamos entregar o nosso espírito nas mãos dele, e mesmo que tenhamos feito uma bela caminhada, possamos dizer: nada fiz, sou simplesmente um servo inútil, porque a honra e a glória é para ele, hoje e sempre e por toda a eternidade. Amém. Renovemos a nossa fé. Creio em Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos ao nosso Deus as nossas preces, na certeza de que Ele fará sempre o melhor para nós. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Com os patriarcas e profetas e os que preparam a vossa vinda neste mundo, nós vos invocamos, ó Cristo. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Com a Virgem Maria, mulher do sim e da fidelidade da palavra, nós vos invocamos, ó Cristo. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Com os santos apóstolos e evangelistas que vos seguiram e foram enviados no mundo, ao mundo em missão, nós vos invocamos, ó Cristo. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Com os mártires que doaram suas vidas a serviço do Evangelho e do Reino, nós vos invocamos, ó Cristo. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Com os santos e santas que se consagram pelo batismo, nós vos invocamos, ó Cristo.
Cristo ouvimos, Cristo atendemos. Com toda a vossa igreja, reunida em torno da vossa palavra e da vossa presença, nós nos invocamos, ó Cristo. Cristo ouvimos, Cristo atendemos. Pelo nosso Brasil, para que tenhamos dias de paz, para que possamos ter vida, vida plena, vida de qualidade para todo o nosso povo, rezemos ao Senhor. Cristo ouvimos, Cristo atendemos. Feche seus olhos agora, entre em comunhão com Deus. Peça com confiança pela sua necessidade. Acredite que o melhor Deus vai fazer para a tua vida. Acolhei, ó Deus amado, as nossas preces, atendei-nos, que seja feita a tua vontade. Tudo isso te pedimos em nome do teu Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos colocar agora no altar pão e vinho, vamos colocar a nossa vida. Tudo isso será uma oferta agradável aos céus. Imortalidade, esperamos sua intercessão contínua
pela nossa salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em luz. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno, Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, festejamos hoje a cidade do céu, a Jerusalém do alto, nossa mãe onde nossos irmãos os santos vos cercam e cantam eternamente vosso louvor. Para essa cidade caminhamos pressurosos, peregrinando na penumbra da fé. Contemplamos alegres no vosso lar tantos membros da igreja que nos dás como exemplo e intercessão. Enquanto esperamos a glória eterna com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa bondade cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. O céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vem. Hosana nas alturas, Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo, Santo, Santo, Santo é o Senhor. Nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, que abençoeis essas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica, concedei-lhe paz e proteção, unindo num só corpo e governando por toda a terra. Nós oferecemos também pelo vosso servo Papa Francisco, pelo bispo Fernando, seu auxiliar e Macedo, por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam esse altar, dos quais concedeis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Ele vos oferece conosco esse sacrifício de louvor por si e por todos os seus, e elevam a voz das suas preces para alcançar o perdão de vossas faltas, a segurança em suas vidas, a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de Deus e Senhor Jesus Cristo, também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro, Paulo, André, Tiago, João, Tomé, Tiago e Felipe, Bartolomeu, Mateus, Simão, Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Cisco, Cornélio, Cipriano, Lourenço, Crisógono, João e Paulo, Cosme, Damião e todos os vossos santos. Por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a Igreja, aqui estamos. Recebei, ó Pai de bondade, a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos a vossa paz. Livrai-nos da condenação. Acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar essas oferendas, a fim de que se tornem para nós
o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ao Pai, dentre os bens que nos deste, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna, cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, essa oferenda, como recebeste a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão, os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que, ao participarmos desse altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram dessa vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos a vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista, Estevão, Matias, Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino, Pedro, Felicidade Perpétua, Águida, Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessais de criar e santificar esses bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Senhor, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e a glória, Pai. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade.
piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor Jesus Cristo, vosso corpo, vosso sangue, que vou receber, não se torne causa de juízo nem de condenação, mas, por vossa bondade, seja sustento e remédio para a minha vida. Felizes os convidados à ceia. Eis o Cordeiro, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. De pobre, porque
céus. Português é o negro do céu. Ele dirige os humildes na justiça e aos pobres ele ensina os seus caminhos. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos canto de ação de graças. Yeah.
Celebrarmos ao Deus todos os santos, nós vos adoramos e admiramos, porque só vós sois santo. Imploramos que a vossa graça nos santifique na plenitude do vosso amor, para que desta mesa de peregrinos passemos ao banquete do vosso reino, por Cristo nosso Senhor. Amém. Avisos à comunidade. Dentre alguns dias daremos início à pintura de nossa capela. Por isso, aqueles que quiserem colaborar para que nos mantenhamos mais seguros nesta obra, podem fazer sua doação através do Pix da nossa paróquia, ou mesmo trazendo aqui para a nossa secretaria. Nossa igreja arquidiocesana irá receber, a partir de sexta-feira, o Congresso Nacional Eucarístico. E nossa paróquia irá se preparar para tal acontecimento como igreja, parte desta arquidiocese. No terça, quarta e quinta, acontecerá o trido eucarístico em preparação a este congresso, sempre às 19 horas. Contamos com a presença de todos na Matriz das Graças, Santa Missa, com a pregação em volta deste tema da Eucaristia, focando em especial a presença da Eucaristia na Sagrada Escritura, na Pastoral e na Missão. E na sexta-feira, vamos dar início ao Congresso Eucarístico, uma missa de abertura no estacionamento externo do Centro de Convenções, onde todos nós somos convidados. A missa acontecerá às 18 horas. E a partir da sexta até a segunda-feira, nós teremos a Feira Católica no Centro de Convenções, aberto a todo o público, onde lá teremos à venda tanto produtos religiosos como livros, imagens e diversos outros produtos. E durante também a semana teremos catequeses em torno da Eucaristia, tanto no período da manhã quanto no período da tarde. Aqueles que quiserem se inscrever e participar, apenas entrar no site do Congresso. Só colocar no Google CEN ou Congresso Eucarístico Nacional e se inscrever e ver as palestras que estão à disposição. Dentre estas estará a do Padre Reginaldo Manzotti. E o encerramento acontecerá no dia 15, terça-feira, com a missa no Marco Zero, onde todos nós, como Igreja Arquidiocesana, somos convidados a participar. E logo após o congresso, nos dias 24, 25 e 26, daremos início ao trido em preparação para a festa do dia 27, dia de Nossa Senhora das Graças, onde também somos convidados a participar em nossa matriz. E, ao fim de novembro, vamos dar início também à preparação para a festa de Nossa Senhora da Conceição. Como comunidade, como igreja, somos convidados a celebrar de fato esta festa bonita que a igreja nos promove e convida como comunidade cristã. Como diz a canção popular, e vai rolar a festa, né? Bem, queria dar parabéns a Adriana Lins, Raul Pereira, Zuleide e Hilda. Que Deus os abençoe, que tenham muita vida e que a alegria do vosso coração seja fazer a vontade de Deus.
O Senhor esteja sempre convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos muita paz, um bom início de semana. Foi uma alegria estar com vocês. Que a graça permaneça no nosso coração. Mas o Senhor Santo, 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 que a santidade da minha vida apresse o Senhor e Ele logo virá. Sou o Senhor, tua igreja.